O que tem de gente que tá comprando réplica de fone de ouvido, achando que tá fazendo um bom negócio, mas no fundo sabe muito bem que não tá nem escrito. Por isso, meu querido, minha querida, você que chegou nesse canal e tá querendo comprar aquele fone de ouvido legal para você malhar, para você curtir o seu dia a dia, jogar, trabalhar, esse vídeo aqui é para você. Pare de comprar réplica. Para de ser doido, para de ser doida, ok? Porque eu vou apresentar para vocês no vídeo de hoje não um, não dois, não três, mas sim cinco. Cinco opções dos melhores fones de ouvido sem fio que eu já tive, que não me custaram tanto e que simplesmente entregam muita, mas muita qualidade. Eu tenho certeza que até o final desse vídeo você vai encontrar um modelo que se encaixe aí com o que você precisa. Então já sabe o que fazer. Desliza o teu dedo no like, vamos pro que interessa. Vamos começar esse vídeo porque hoje tem muita coisa legal que vocês precisam conhecer. Se você, meu querido, minha querida, chegou aqui em 2022, daqui a pouquinho, em 2023, ainda usando aquele seu fone antigo com cabo se virando nos 30, com adaptador e tudo mais, como faziam as antigas civilizações, tá mais do que na hora do que você atualizar e comprar um fone Bluetooth, não é mesmo? Afinal, não tem como fugir. As empresas já abandonaram a entrada de fone de ouvido há muito tempo e a gente sabe muito bem que um fone sem fio é quase que uma necessidade hoje. Mas claro, quando a gente pensa em comprar um fone de ouvido Bluetooth, um fone de ouvido wireless, a gente já pensa em gasto. E realmente, não tem como fugir. Tem que gastar um pouquinho para poder ter algo de qualidade. E os fones que eu vou apresentar aqui para vocês, fiquem cientes que sim, existe ali um certo preço, mas que porque eles entregam, eles estão bem abaixo do preço comparado no mercado. Ok? Então esteja ciente disso. Tem que gastar um pouquinho? Tem, mas também não precisa gastar muito para ter algo bom. É isso que vocês precisam entender. E claro, né? A ideia desde o comecinho desse canal aqui sempre foi fazer com que quem está assistindo compre algo de qualidade e também economize. E para você não perder mais nenhum conteúdo como esse daqui que eu estou trazendo para vocês, é muito fácil. Se inscreve, ativa o sininho e também me segue lá no Insta, @vinimota, link aqui na descrição. Porque é lá que eu tô sempre trocando uma ideia com vocês fora aqui do canal. E sem muita enrolação, porque a gente já enrolou demais, vamos direto pro primeiro fone. O primeiro fone que eu vou apresentar para vocês também foi um dos meus primeiros fones True Wireless ou Bluetooth, totalmente sem fio, como você preferir chamar, que é o Philips Upbeat SHB2505. Eu preciso ser honesto com vocês e dizer que ele é um tanto quanto antiguinho já no mercado, mas ele ainda é comercializado oficialmente pela Philips hoje no mercado brasileiro. Então é muito fácil de você encontrar tanto nas lojas físicas quanto nas lojas online de varejo. E isso é um ponto muito positivo desse fone aqui. Bom, outro ponto muito positivo desse fone é que para quem gosta de grave, o grave aqui é muito presente. É aquele grave que treme no ouvido. Então, se você gosta desse perfil de áudio, você vai gostar bastante desse fone. Ele tem um volume consideravelmente alto. Ele é bem resistente a respingos, a suor, tanto que eu usava bastante ele para malhar e não tem nada a reclamar. Falando um pouco sobre ergonomia do aparelho, o que eu posso dizer para vocês é que eu nunca tive problemas de encaixe com ele, até porque ele vem com três níveis de borracha para você encontrar o melhor perfil de encaixe para dentro do seu ouvido. Tem as borrachinhas pequenas, médias e grandes, então vai aí de você encontrar o melhor para você. E também vale lembrar que ele é um fone de ouvido, muito honestamente falando para vocês, simples. Ele entrega a qualidade de áudio Philips, que já é reconhecida no mercado, mas ele não vai te entregar tantas funcionalidades. Ele não tem cancelamento de ruído, ele não tem carregamento por indução, por exemplo, mas ele é um fone muito, mas muito bom. Ele é bem completo naquilo que ele promete, ok? Então ele entrega realmente o que ele promete. Mas não espere tanto desse fone aqui. Ele é um fone bom, de muita qualidade. E outro ponto muito positivo para mim desse fone é o fato que, como ele é comercializado no Brasil oficialmente pela Philips, caso você necessite da garantia, é muito fácil de você ter acesso a ela. E para algumas pessoas isso pode ser um diferencial. Falando sobre os valores e os pontos negativos desse fone, afinal nem tudo é perfeito. O valor desse fone você encontra hoje cerca de R$ 290. E sim, eu sei, é um tanto quanto salgadinho. Mas eu não me arrependo nem um pouco de ter pago esse valor lá no passado. E também é muito fácil encontrar ele na promoção, às vezes até com 50% de desconto. É uma questão de você estar sempre pesquisando. Vale lembrar que todos os fones que eu apresentar para vocês, o link vai estar aqui na descrição. E de ponto negativo para mim desse fone é a bateria, que para mim foi um tanto quanto curta.
Às vezes, ele durava em torno ali de 2 horas e meia a 3 horas, e é o que ele promete, então realmente ele entrega o que promete. Mas comparado aos fones de ouvido hoje do mercado, é sim uma bateria um pouco pequena, tecnicamente falando. Tem fones que entregam muito mais tempo de uso contínuo, e realmente ele poderia sim ter uma bateria um pouco melhor. Mas também não é algo que me faça não querer esse fone, muito pelo contrário. Como eu disse, eu fiquei bem satisfeito com ele e por isso que eu recomendo ele até hoje. Agora a gente joga de lado o Philips e vamos pro segundo modelo, que é o Ugreen Hi-Tune T2. E para mim esse é o melhor fone para quem tá buscando algo para dentro de casa, e eu vou explicar o porquê. Ele é um fone voltado pro público gamer, e como ele é voltado pro público gamer, tem o Game Mode. Quando você coloca esse fone no Game Mode, ele abaixa a latência do fone para 60 milissegundos, que basicamente significa que você está recebendo a informação de áudio com a imagem quase que instantânea, quase que em tempo real. Ou seja, não tem grande delay entre a imagem e o som. O que, para quem joga e assiste filmes de ação, gosta de séries, sabe muito bem que é um grande diferencial. Bom, falando sobre a ergonomia desse fone aqui, não tem muito o que falar, até porque ele é bem aproximado com o que a Apple produz com os AirPods, e realmente é bem próximo ali da experiência que você tem com o AirPods. E sim, pelo fato dele não ter a borrachinha, ser todo feito em plástico, como acontece nos AirPods, ele também não tem o cancelamento de ruído, o que para mim é um ponto negativo, infelizmente. E por isso eu considero ele um fone para dentro de casa. Ele tem um volume consideravelmente alto, ele tem graves bem legais, não tão bons quanto, por exemplo, do Philips ou de outros modelos. Não são tão presentes, mas são ok. E realmente, para você que quer algo para consumir dentro do teu quarto, sem muito som ou ruído externo, esse fone aqui é a melhor pedida. Ele tem carregamento por indução, então você pode carregar ele por uma plataforma de indução, só encostando ele, o que é bem legal. E outro ponto positivo, sem sombra de dúvidas, para mim o maior deles é o valor desse fone aqui. Ele talvez é o fone mais barato que eu vou apresentar para vocês hoje. Ele custa cerca de R$130. E pode encontrar ele no AliExpress até mais baixo do que isso, dependendo dos cupons que você tiver. Então sim, gente, para quem tá buscando algo para jogar, algo para consumir séries, algo para você ficar dentro do teu quarto, dentro da tua casa, vai de Ugreen T2 que você não vai se arrepender. É um ótimo fone, tem uma bateria boa, mas claro, não é um fone voltado aí para quem quer malhar, um fone para quem quer caminhar e tudo mais. Ele é um fone bom, mas, como eu disse, para quem vai ficar mais dentro ali do seu ambiente, sem muitos ruídos externos. Ainda falando de Ugreen, que para mim é uma das marcas que eu mais sou fã, quem me conhece sabe, quem me segue lá no Insta principalmente, que eu tenho acessório pro meu Mac, iPad, iPhone, TV, enfim, eu tenho acessório da Ugreen para tudo. E gosto e acho que é uma das marcas que mais entrega qualidade por preço justo. Vamos falar sobre o mais recente lançamento deles, que eu já fiz um vídeo todo dedicado aqui no canal, mas eu vou falar dele de novo, que é o Ugreen Hi-Tune X6. Esse fone aqui, ele é muito, mas muito completo. E por que ele é tão completo? Falando em ergonomia, tem um ótimo encaixe. Ele é extremamente leve e sim, ele tem borrachinhas que também tem regulagem de tamanho, pequeno, médio e grande. Então é fácil você encontrar o que encaixa melhor no seu ouvido. A conexão Bluetooth dele é 5.1. Tem um alcance ótimo, tanto com barreiras, tanto quanto campo aberto. Eu usei ele para basicamente tudo, malhar, jogar. Então eu acho que ele é um fone sim que serve para vários tipos de situações diferentes. Então sim, você vai conseguir usar ele aí para basicamente tudo. Ele tem cancelamento de ruído, o que é ótimo, óbvio. É um cancelamento de ruído ok. Vai sim conseguir isolar bastante do ruído externo, mas não 100%. Agora, de longe, para mim, o ponto mais positivo desse fone aqui, sem sombra de dúvidas, é a bateria, gente. A Ugreen promete até 6 horas de uso contínuo e até 26 horas com as cargas dentro da caixinha. Mas sendo muito honesto com vocês, ao longo de todo o tempo que eu usei esse fone aqui como meu principal, até hoje eu não cheguei no limite dele. Eu não tive que parar de usar esse fone porque a bateria dele acabou. Então, eu até hoje não sei exato se ele consegue superar essas 6 horas ou até mesmo chegar nessas 6 horas. Porque o máximo que eu já usei ele foi 4 horas de edição de vídeo, e durante essas 4 horas em nenhum momento ele apresentou low battery. Então, realmente é um fone aqui que para quem gosta de usar por longos períodos, pode comprar, que você não vai se arrepender não.
Agora, o único ponto negativo que eu acho que esse fone aqui tem é que ele não tem carregamento por indução. Então, você fica preso ao carregamento por USB-C. Mas também não é algo que me faria não comprar esse fone. O valor dele gira em torno de R$276, mas também você encontra ele aí em promoções no AliExpress. E sim, gente, vale a pena cada centavo, sem sombra de dúvidas. Outro fone que segue também essa categoria de muito completo, mas faltou alguns pequenos pontos, é o Honor Earbuds 2 Lite. Ele é o meu mais recente, enfim, fone de ouvido principal, antes do que eu tô testando agora mais a fundo e vou apresentar por último para vocês, mas eu gosto muito desse fone aqui, vocês não têm noção. Ele é de longe, assim, um dos meus favoritos de todos. Ele realmente é um fone bem completo, ele tem uma qualidade de áudio muito boa, quase que, assim, ótima, perfeita. Eu gosto bastante dos graves dele, são muito presentes. É um fone que tem uma bateria fenomenal, porque a Honor promete até 32 horas de uso com as cargas dentro da caixa, e realmente eu também nunca cheguei no limite dele. E é um fone que tem cancelamento de ruído, tem ambient sound, tem baixa latência. Sim, é um fone muito completo para todo tipo de situação. Não só isso, ele também tem a resistência a respingos e até mesmo suor e tudo mais. Então você pode malhar com ele sem problema nenhum. Eu, inclusive, malho bastante usando ele. Você pode usar ele para assistir séries, para você editar vídeos, para você, enfim, consumir conteúdo, jogar. E é um fone que tem um valor considerável também, bem próximo do que a gente encontra também no Ugreen X6. Que normalmente você encontra ele aí na faixa de R$290, mas dependendo da promoção consegue encontrar até mais barato. Recentemente eu consegui encontrar ele por R$180. Eu até avisei a galera lá no Insta sobre isso. O único ponto negativo aqui pra mim também é que ele não tem carregamento por indução. E por mais que isso pareça um tanto quanto desnecessário, depois que você se acostuma com o carregamento por indução, é difícil voltar atrás. Você depende também do carregamento por USB-C. Mas é um carregamento extremamente rápido e também não é algo que me faria não comprar esse fone. Muito pelo contrário, ele é, sim, como eu disse para vocês, um dos meus favoritos e continua sendo. E por último, mas nem de longe menos importante, nem de longe mesmo, porque para mim essa é uma das marcas mais completas hoje no mercado em relação a fones de ouvido, que é o Pamu Z1, gente. Para quem não conhece os fones da Pamu, enfim, eles têm vários modelos, mas eu tô usando agora o Z1. Eu tô testando ele há mais ou menos 2 semanas, mas de longe ele é o mais completo de todos os fones que eu apresentei para vocês hoje. Ele tem tudo que um fone precisa para ser ótimo. Ele tem bons graves, ele tem volume alto, ele tem uma ótima construção, por mais que ele seja todo feito em plástico, ele tem cancelamento de ruído, ele tem dual microfone com cancelamento de ruído no microfone também, ok? Ele tem ambient sound, ele tem baixa latência e também ele tem o carregamento tanto por USB-C quanto por indução. Então sim, gente. Ele é o que mais entrega a funcionalidade de todos os outros modelos e vem sendo, para mim, o meu fone principal. Ele também tem a regulagem por tamanho de borrachinha para você encontrar o melhor encaixe no ouvido. Falando em ergonomia, eu já usei ele para malhar, eu já usei ele para editar vídeo, eu já usei ele para consumir jogos, filmes, séries e tudo mais. Então, para mim, ele realmente é muito versátil. Você consegue utilizar ele em todas as situações. Em relação à bateria, eu ainda tô em testes nesse fone aqui, não vou mentir para vocês. Mas, dentro do que eu já usei ele por mais de 3 horas contínuas em edição de vídeo e ainda não esgotei 100% a bateria dos próprios fones. Então, para mim, é um sinal verde, é um sinal positivo. E outra coisa que eu gosto muito é que na construção dele, a Pamu colocou um acrílico gel aqui no cantinho com um LED, que dependendo da maneira como esse LED estiver piscando, existem algumas coisas que você precisa fazer com o fone. Aí, claro, vai de você ler o manual e entender cada movimento aqui da luz e o que, que ela está indicando para você. O que, para mim, dá mais controle do que realmente necessita ser feito com ele. No geral, ainda não encontrei nenhum ponto negativo muito grande em relação a esse fone aqui. Óbvio, vou continuar a testar e se eu encontrar, com certeza, eu vou trazer vídeo aqui para vocês. Mas eu estou bem contente com o que ele oferece. Tanto em qualidade de áudio, quanto em funcionalidades. Para mim, é sim o fone mais completo de todos eles. Mas claro, como é o fone mais completo, para tudo tem um preço. Ele é o mais caro de todos também. O valor dele gira em torno de R$355. O que é sim um valor consideravelmente alto, mas pro que ele entrega, para mim, é um valor que vale a pena cada centavo. Outro ponto que vocês precisam ficar atentos é que ele ultrapassa ali o limite de $50 para importação
E pode ser que você seja taxado sim. Então fica de olho nisso, ok? Mas em resumo, hoje ele é o meu fone principal em relação a todos os outros fones que eu mostrei pra vocês. E eu tô bem satisfeito com o que eu tenho aqui. E o vídeo foi isso mesmo. E eu espero real que você tenha encontrado aí uma opção entre essas que eu apresentei pra você, que tenha se encaixado aí com o seu perfil de uso, que talvez você estivesse buscando e agora você encontrou. E claro, se você curtiu muito esse conteúdo aqui, não sai sem deixar o teu like, não sai sem deixar o teu comentário, porque é a única maneira que eu tenho certeza que vocês gostaram. Me peçam mais conteúdos diferentes que com certeza eu vou atender, ok? A caixa de comentários está aberta para isso, ok? Vamos trocar aquela ideia legal. Claro, não sai daqui sem compartilhar com seus amigos, não sai daqui sem se inscrever. E se não me segue nas outras redes sociais, todos os links vão estar na descrição. Eu vejo vocês na próxima. Até mais. Falou!